Você quer dar um rolê comigo? Tá olhando o quê? Tem freio? Não. Isso aí não, sai fora, velho. Pneu ruim, já pra você é pobre, ó, cupom, já. Isso aqui tá bonita, pá. Ó. Aí não, eu não vou não, moço. Sai. Ô. Te conheço. É, você é o daquele cara da ligação, né? Não é você não, sai. Então, sai, vai embora, vai. Tchau. O cara falou que tinha uma bike boa. Vai embora, carniça. O homem ficando viajando com minha cara, pai. Agora ela vai ver. Bora! Vinta aí, dá um rolezinho, oh meu Deus! Bora! Ah, espera aí, deixa aqui. Você tá se lembrando daquele menino que passou aqui nesse instante? Que menina, rapaz! Aquele menino que passou aqui. Tá viajando, bota a fala de baixo, vai! Ô, oh, gente! Sua canga! Seu corno! Ai! Era o Wagner Bike Blog aqui pra mais um vídeo. O vídeo foi esse daí. Bicicleta de rico versus bicicleta de pobre. Sim, rapá. Por quê? Eu não sou viado não, só pra lembrar vocês aí. Pra lembrar, estamos aqui com o nosso amigo aqui, João Vitor, pra fazer nosso vídeo. Foi o viado do canal de hoje. Sim, e meu canal? Se inscreva no canal dele. Isso, na descrição do vídeo, hein? Ó, muito importante. JV Vlogs. JV Vlogs, deixa aquele like, comentário, é nóis. Fui. Participação de Kaique. Oh! Tá aqui do funk. Segue lá.